Detox Produções, o número 1 da net. Ai meu Deus! Vidas largas! Shaolin de nome! O músico que tem mais dinheiro aqui na França! Não sei se em Angola também tem um músico que tem mais dinheiro do que eu! Porque eu estou a fazer euro, estou a fazer dólar, eu estou mesmo a trabalhar! Falaste o quê? Falaste o quê? É, mestre Ndangui! Filma lá, filma lá! Mestre Ndangui! O mestre Ndangui também está a sofrer! Vamos fazer isso! Eu dou essa parte aqui com o mestre Ndangui para continuar com o seu negócio, a vender kikuanga, a vender o seu macaiabo. Sim! Quem mais? Bebuço Kikuya! Ai, meu... Bebuço Kikuya, deixa, mano! Vamos fazer assim! Eu vou dar essa parte aqui com o Bebuço Kikuya para pagar também as suas rendas, que está assim, hein? Um pouco atrasado. Da beleza não tem dinheiro. Eu, Shaolin de nome, tenho dinheiro. Quem é bofo? Aqui na França, o único bofo que tem dinheiro aqui nos músicos na França sou eu. Do resto são músicos silenciosos. Pai Profeta, meu Deus. Pai Profeta, esse recado vai pra ti. Sabe o porquê que a Neide Sofia não apareceu no encontro contigo? Porque você não tem dinheiro, Pai Profeta. Neide Sofia, recado pra ti, queres dinheiro? Puxa-me no WhatsApp, porque eu estou a trabalhar, pá! Epa, desliga lá isso, pá! Desliga lá isso, pá! Desliga lá isso, acabou!